Se atrapalhando por ali, mas conseguiu fazer a defesa o goleirão da equipe do Aldax. E olha o lançamento, olha a velocidade, olha a tabelinha, olha o Cadorini, vai entrar na área, puxou, fintou, bateu, pro gol, pro gol, pro gol! Thank you.
que tomou o pênalti. Partiu Cadorini. Pé direito na bola, forte, é gol. Gol!
aberto. Pode voltar a Chad, prefere com a canhotinha. Lance, lançamento foi no peito, foi bonito. Olha o chapéu, bateu! Pra fora! We'll be right back.